Do plano eu plantei a muda. Ouvi quem não põe a mão na massa. No fim de festa me absurda. Não soube, não estraga, não ouvi, não surta. Calma tarda, mas não falha. Se cê quer ganhar, se cê tem medo de perder, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ei, uou, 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 uou. Caralho, estudantes, caralho. Estudantes, caralho. Uou, uou, uou. Aê, e aqui vai uma dica pra quem não quer perder. Vou passar o resumo rápido do que vai acontecer. Aposte em mim porque eu vou vencer. E pode apostar, quanto mais difícil, mais vale a ODD. ODD, HD, então socorre. Raro até meu vulgo, né, coiote? O vulgo é do corre. Mas mesmo assim eu tô de prime, cumpro meu papel. Big Mike, cê é pequeno e cê não é o Adael. Eu não sou o Adael, prazer em logo conhecer. Que eu sou o furacão, o Adamaldi, o SP. Então cê não consegue essa batalha, vamos sim. Então você não consegue, só hoje não tem seu win. Aí, tem um win quando eu tô jogando. Porque é a win quando eu tô lançando. Você é o furacão, eu falo pra vocês. Eu me levanto como Tóquio lá em 2006. Foda-se, meu parça, você é um lock. E essa porra aqui não é desafio de toque. Mas desse jeito, parça, eu sigo assim. Pra acabar com esses caras, parça, é tipo um touchscreen. É tipo um touchscreen, só que cê não é verdadeiro. O desafio do toque pra ver quem roubou o banco primeiro. Então cê não consegue que na rima é sem caô. Cê nasceu pra ser aluno, eu projeto, é professor. O desafio de toque vai ficar pra quem não é artista. Aí cês dois pode brincar de proctologista. Entre oh! Porque eu não tenho que te tocar para te vencer. Sai fora, meu parça, eu mantenho a calma. Enquanto o beat toca, e nessa plateia eu toco a alma. Apagando meus traumas, mantendo o meu declínio. E esse cara aqui tá faltando é um raciocínio. Você não consegue truta na rima, na cabo. Você tá tocando essa alma, eu vim tocar até o diabo. Pra você entender como é que faz o RAP. Prazer em conhecer, mas o corre não é você. É isso, dois, que vocês acharam os dois melhores, é isso, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Big Mike. Uou! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Corre! Uou! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Tais. Uou! E aí, mano, meu consentimento aqui, o PM já tá, certo? Vamos votar no do Corre e no Tais. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Corre! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Tais! Uou! Levanta só uma mão e segura pro do Corre, Caldeirão. Só uma mão, não, certo? Não dá. É isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Levanta uma mão e segura pro Tais aí, Caldeirão. No visual, certo? Tais. É isso. Tais e Big Mike, muito barulho pro do Corre aí, família. Uou! Barulho por agora, só um round, certo? Acabando o beat. Geral, levanta a mão aí, pai. Por favor. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os mano, as minas, skatista, ladrão. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os mano, as minas, skatista, ladrão. E vem o uou, uou, uou. Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Estudante, caralho! Estudante, caralho! Pum, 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 muito fácil, médico, cê vai escolher. Só que independente é cirurgia pra você. Cê nunca conseguiu, sua punch cê se acostuma. Porque a vida é uma surpresa e eu nasci pra ser mais uma. Mais um no meio de quem? Ou mais um dos maus? Ou daqueles que faz o bem? A cirurgia não vai mudar nada. Só vão abrir o meu cérebro porque minha mente tem que ser estudada. Sua mente tem que ser logo estudada, camarada. Só que o seu papo é apenas uma piada. Você não consegue me arrimar agora, se acostuma. Geral tem que ser estudada. Que nós manda punch na rua. É, todos nós mandamos a punch na rua. Mas até agora estamos esperando a sua. Será que você não se faz presente? O tal está aqui, mas a punch dele ficou ausente. Minha punch ficou ausente perante essa parada. E você só quer discutir que punch tá mandando nada. Então você não consegue que você não fez as artes. Queria a sua punch, não veio da sua parte. Você não tá no apetite, não veio na fome. A boa convicção realmente é o tropeço do homem. Porque até agora você não mandou nada e só
só tá repetindo que minhas rimas foram piada. Sua rima foi uma piada, eu entendi no alvoroço. Tá com fome, tá com sede, eu tô estilo cachorro. Pra você não entender que seu bolso vai parar no bolso. Tá com fome como um ego, tá com sede, bebe o choro. Eu bebo o choro, eu bebo as lágrimas. Só que toda vez foi necessário virar as páginas. Ou seja, melhor você sair daqui, bebe a lágrima. Sai daqui, a lágrima de um homem vai cair. Só, e é isso, o rolling de rima. Tá tranquilo? Você tá empurrando pra caralho. Aê, rolling de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Tais. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Big Mike. Tais. Big Mike. É isso. Mãozinha, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Tais. Aí, vou contar, certo? Ó, daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. É isso. Levanta uma mão e segura pro Bigão aí, Caldeirão, por gentileza. Levanta a mão e segura, certo, pro Big Mike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Foi quanto que faz? Foi 29, né? É isso aí, Big Mac, próxima fase. Muito